aqui, ô mãe. Que foi, menino? O que é que tu tá me chamando? É assim, mãe. É por causa que o fogão tá fazendo barulho. Então, cadê? Bora lá, bora lá. Aqui, mãe, ó, o barulho aqui, ó. Menino, sai de perto desse fogão, cara. Mas, mãe, ó, vou fazer o barulho. Menino, sai de perto desse fogão, tu tá doido, né? Aqui, mãe, ó.